Olá, estou de volta aqui com as informações para a região centro-oeste do país. O verão já começou. Será que vai ter chuva por lá? Porque por lá a gente sabe que altas temperaturas sempre tem. E olha só, a previsão para os próximos dias é de chuva sim. Final de semana aí do Natal, início da outra semana antes do Ano Novo, a gente começa aí também com chuva, principalmente em Goiás e em parte do norte lá do estado de Mato Grosso. Mato Grosso do Sul também vamos ter chuva, o sol vai aparecer, mas temos pancadas de chuva sim nessa região. Mas e os volumes? Os volumes, olha aí, podem chegar a 60, 50 milímetros em Goiás, também lá no norte de Mato Grosso e nas demais áreas, volumes de até 30 milímetros de chuva na região centro-oeste. E olha só como é que está a umidade do solo. Bem positivo em boa parte de Mato Grosso e de Goiás. Mato Grosso do Sul pegando a parte sul e pegando a parte oeste, pegando ali também um pouco da região sul de Mato Grosso, é que a gente já começa a perceber déficit hídrico. Tem chovido menos, choveu menos também na última temporada, e aí ali a gente já tem 10, 20, 30% de umidade abaixo dos 60%, que é considerado razoável para produção agrícola. Daqui a pouquinho eu volto, até já!